Fala pessoal, eu sou o Barbudo, sejam todos muito bem-vindos ao canal. E no vídeo de hoje... vou estar fazendo aqui o início deste jogo aqui pra vocês verem aí como está. E eu vou estar fazendo completamente sem comentários pra vocês aproveitarem melhor a imersão no game, sem que meus comentários possam atrapalhar tanto o áudio quanto, de repente, o possível entendimento do game. Então é isso aí, daqui pra frente eu calo minha boca e aproveitem bastante. E não esqueça de no final deixar a sua avaliação. Obrigado a todos e vamos lá! Sir,
Delta team's pinned, but the area ahead is swarming with hostiles. Blake, use the remote to deploy the drone. Secure this area so we can advance. Missile strike!
mercenaries. That makes me need to figure out who the client is. Holy fuck! Chopper inbound! Hang on, boys! Good shot! You out of your damn mind! Neutralize tangos! Let's go! Move it, move it! Engaging target! Military doesn't have these. I got this one. Get back! Move!